Oi, gente, tudo bem? Aqui é o professor Daniel, professor de Geografia, e nós vamos dar início à parte 2 do conteúdo já iniciado pela gente, que vai tratar sobre o quê? Recursos naturais. Ok, pessoal? Na parte 1 a gente viu sobre esse fluxo da atmosfera, das correntes de ar, que levam chuva, que traz uma frente fria, uma frente quente, que vai influenciando o clima do território brasileiro. Ok? Hoje nós vamos trazer um complemento desse conteúdo. Nós vamos falar sobre o que nessa aula, professor? Vamos falar sobre biomas, unidade de relevo e sobre água. E de como esses elementos vão se relacionar dentro do ambiente Brasil e formar o país com as características que ele tem hoje. Qual a característica do Brasil, professor? Principalmente é ser um país tropical, como o início da última aula. Nós começamos afirmando que o Brasil é um país tropical, mas por que motivo leva o Brasil a ter esse status? Nós explicamos e agora nós vamos complementar, ok, pessoal? Então, fiquem atentos que nós estamos dando início a mais uma aula de geografia, ok? Vamos lá. Primeiro de tudo, pessoal, vamos lembrar do Brasil como um todo. O que nós já falamos sobre o Brasil? Falando sobre as massas de ar que influenciam aqui no nosso clima, que vão influenciar no regime de chuvas na região norte, na região sudeste, na região nordeste, tá certo? Vão trazer esses ventos mais frios, os ventos mais quentes. Lembrando que ali no Equador serve como as partes de cima, que é a corrente de ar da parte de cima, corre de um lado. A parte de baixo da Equador, na parte sul, corre para outro lado. Tem massas de ar que ficam em transição próximo à linha do Equador. E várias outras coisas. Tem massas de ar que vem do Polo Norte. Tem massas de ar que vem do Polo Sul. O que é um ciclone? O que é um anticiclone? Beleza? Vamos lembrar tudo isso para relacionar com o conteúdo que nós temos hoje. Da última aula, nós falamos sobre essas correntes de ar que vão influenciar nas chuvas. Mas agora nós vamos falar especificamente das águas. Ok, pessoal? Então, peço que vocês acompanhem aqui, primeiro, no material, para que a gente possa resolver junto essa parte, ok? Vamos falar primeiro sobre o Brasil das águas. Vamos lá. O território nacional conta com aproximadamente 12% da água doce disponível no planeta. Aqui, estão presentes nos rios, em grande volume de água, como os da Amazônia, e em diferentes regiões hidrográficas. Mas, assim como em outras partes do mundo, aqui também está desigualmente distribuída. Ok, pessoal? Vamos lembrar do contexto brasileiro. Brasil no mundo. No mundo todo, 100% da água, nós colocamos aqui, não coloquei, colocar água, 100%, 100% de toda a água que existe no planeta. Então, na água doce, água salgada, água do mar, água do rio, água do lago, toda a água existente no planeta, 100% dela, 97% é o quê? Água salgada, ou seja, aquelas águas que estão dentro dos mares, dos oceanos, e que, devido ao teor de sal presente nela, fica impossibilitado o consumo humano. Diversas atividades humanas que são feitas hoje não podem ser realizadas com água do mar devido ao alto teor de sal. E vai sobrar o que para a gente, professor? Pessoal, vai sobrar, paupérrimos aqui, 3%. 3% de água doce para que os seres humanos possam consumir. Só que isso não é tudo. Tem mais um porém. Pois porém, professor? Seguinte, 2% desses 3 aqui que sobraram de água doce, 2% estão aonde? Nas geleiras, tanto no Polo Norte quanto no Polo Sul do globo terrestre. E aí, pessoal, sobrou o quê? 1%? Sim, 1%. A água que eu tenho na torneira de casa, no chuveiro, para beber, a que você tem, a que seu vizinho tem, que o Brasil tem, é equivalente a 1% de toda a água doce disponível no planeta para consumo humano. Beleza? Os 2% estão na geleira.
E os 97%, no caso, se fosse 27 era bom, né? 97% dessa água está nos mares e oceanos com alto teor de sal. Beleza? Então, sobrou 1% dessa água vai ser própria para o consumo humano. Pronto, desse 1%, 1% de toda a água. Vamos aproveitar essa bolinha aqui para fazer a seguinte coisa. 1% de toda a água, 1% de toda a água está aqui. Beleza? Toda a água doce. Esse 1%, pessoal, que está aqui, o Brasil tem aproximadamente 12% de toda a água doce que é disponível do planeta. Somente isso. Né? Somente, né? Tem países que tem 0,5, tem países que não tem nada. Tem países que tem 0,04, tem países que tem 1%. O Brasil recebeu um grande destaque no mundo por ter 12% de toda a água doce do planeta. Só isso. Coisa boa, né? O Brasil vai ter um grande destaque. Ele, juntamente com quem? Com o Canadá. O Canadá, a presença de água também vai ser marcante. Tanto nas geleiras, quanto no estado líquido, onde os seres humanos podem consumir. Beleza? Água de excelente qualidade. Água que vai ser primordial para qualquer atividade humana. Tanto para você tomar banho em casa, quanto para você lavar seu carro, quanto para você cozinhar, quanto para você ir para lavar as mãos no shopping, em qualquer coisa. Até mesmo no seu carro, no seu computador, no seu alimento, tem água. Toda essa água aqui, ó, está dentro desse 1%, água doce que nós podemos consumir. Tudo, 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 praticamente tudo. Para fazer até mesmo uma calça jeans, pessoal, necessita de milhares e milhares de litros de água. Uma calça jeans que dura mal o quê? Um ano, dois anos, três anos, dependendo da pessoa, né? Vão litros e litros de água. Então, Brasil, só o Brasil tem 12%. Para você ver o quanto o Brasil está num grau, assim, um patamar de importância em relação à administração da água do mundo. Beleza? Então, pessoal, acompanhe comigo de volta no material para a gente encaminhar aqui nossos estudos. Vamos? Vamos para lá. Dessa diferença na distribuição dos recursos hídricos está associada às dinâmicas climáticas, ao regime de chuvas. Mas a disponibilidade e o acesso da água potável estão igualmente ligados ao modo como os rios, os córregos, os lagos são usados, conforme será visto no nosso tema. O que, que ele destacou aqui para a gente, pessoal, antes? Que o Brasil tem 12% da água do mundo. Oh, coisa boa. 12%. Então, todo mundo tem água aqui no Brasil, né? Não, esse é o grande problema. E nem todos têm acesso à água no Brasil. Apesar da gente ter uma grande reserva de água, uma das maiores do planeta, nem todos têm acesso a essa água. Ok, pessoal? Por quê? O professor mostra pra gente por quê. Olha aqui, jovem, está aqui, ó. 70% desta água disponível no Brasil. Dessa água que está aqui no Brasil, vamos fazer outro gráfico aqui. Água do Brasil. Pronto, aí corta o menor para cá. Água do Brasil. Vamos lá, outro gráfico está aqui, ó. Uma coisa feia. 12% da água do mundo o Brasil tem. E desses 12%. 70% praticamente está na bacia do Amazonas. No Amazonas. 30% está distribuído ao longo do território nacional. Vão existir regiões que não têm água? Sim, vão existir regiões aqui no Brasil que não têm água. Um destaque aqui que já não é novidade para muita gente é a região Nordeste. A região Nordeste sofre com essa falta d'água. Mas sofre por quê, professor? Lá não é comum, não é natural que seja assim? Sim, mas isso também vai servir como um limitador ao crescimento da região. Por exemplo, em relação à agricultura, vai estar limitado, porque não pode usar a água de forma abusiva, porque as fontes são escassas, ok?
em relação ao desenvolvimento das indústrias. As indústrias não vão se distribuir como um todo naquela região. Elas vão se concentrar principalmente nas regiões onde a presença de água é mais marcante. Se você vai fazer uma indústria que não vai usar água, é muito difícil. Praticamente essa indústria não existe ainda. Ok? Até mesmo para fazer roupas, que é muito comum na região Nordeste, roupas, calçados, vai necessitar de grandes quantidades de água. Então, por estar desigualmente distribuída no Brasil, essa região vai ser uma das que vão mais sofrer com isso. Tem outra região no Brasil, professor, que tem a falta de água, assim, que é bem marcante? O Vale do Jequitinhonha, que é no sudeste do Brasil, se não me engano, fica em Minas Gerais, né? Naquele local também sofre muito com a falta de água. Beleza? Ele pega muitas características assim da região Nordeste também, muito parecido a dinâmica daquela região. Ok, pessoal? E aí, professor? Brasil, 70% dessa água na Amazonas, e aí, como é que vai fazer para distribuir essa água? Vão existir diversos recursos, como transposições, como o encanamento da própria água para levar para as regiões que mais precisam. Ok? E no restante do Brasil, professor, assim, você falou da região Nordeste que sofre com a falta d'água. Tem outras regiões que podem sofrer com a falta d'água? Sim, isso vai de acordo com o nível de consumo de cada região. Região Sudeste vai ser uma das regiões que vão mais consumir água no Brasil. Por quê? Só porque tem muita gente? Claro que não. Lembra das outras aulas que eu já dei aqui, outras videoaulas que já foram ministradas? O que, que nós já falamos aqui sobre água? Já falamos que um dos grandes vilões em relação à administração da água do Brasil seria o quê? A agropecuária. Por que a agropecuária, professor? Seguinte, pessoal. De toda essa água que existe no Brasil, 70% dela praticamente vai para a agropecuária. Você pode ter certeza. Você toma banho, passa 15 minutos com o chuveiro ligado. Aí escova o dente com a torneira aberta. Com a torneira ligada lá também. Você gasta litros e litros de água lavando seu carro. Você gasta litros e litros de água para lavar a calçada. Pessoal, não importa a atividade que você faça. Se todo mundo fizer, ainda não vai chegar nem perto do que a agropecuária vai utilizar de água para sua própria manutenção. Ok? Aqui nas áreas urbanas e rurais, praticamente consomem 12% da água no Brasil. 12%. E a agropecuária, mais de 70%. Se a gente dobrar o nosso consumo de água, ela fica para 24%. E a agropecuária não vai ficar no 70%. Beleza, pessoal? Consome muita água. Mas, professor, por que consome tanta água? Para abastecimento dos animais e para irrigação. Muita dessa água é perdida. É perdida, tipo, vaza, evapora, é perdido no trajeto. Mas conta com o consumo. Porque o objetivo de levar água para aquele local onde se exercem as atividades agropecuárias é para abastecimento. Então, lá conta, mesmo que esteja perdendo ao longo do caminho. Beleza? É muita água que eles utilizam. E lembre, pessoal, são para tentar atender o mercado nacional e internacional, eles vão precisar de vastos quilômetros assim, de pastagem, de áreas agricultáveis. São quilômetros, quilômetros e quilômetros, para se perder de vista. Então, eles vão utilizar muita água. Você pode ter certeza absoluta disso. É muita água que eles vão utilizar. Por exemplo, para fazer uma calça jeans, você precisa de 10 mil litros de água. Uma calça jeans. Beleza? Isso é meio que absurdo. É, mas é comum. Porque a calça jeans nós usamos no nosso dia a dia. Pode ser uma exigência de uma empresa. Pode ser o fardamento escolar. E são milhares e milhares de pessoas que precisam. Beleza? Então, essa água vai ser consumida de um jeito ou de outro. Beleza, pessoal? Vamos lá. Deixa eu passar aqui nosso slide. Pronto. Aqui eu trouxe um mapa
das bacias hidrográficas, das regiões hidrográficas aqui do Brasil. Ele vai destacar as principais, claro, né? Que na região Nordeste você vê que não tem, assim, bacias hidrográficas importantes, várias bacias hidrográficas. Nós temos uma assim, que vai ser de extrema importância para a região Nordeste como um todo, principalmente em geração de energia, abastecimento das indústrias, abastecimento das casas de populares, para a agropecuária, que vai ser a bacia do Rio São Francisco. Beleza, pessoal? Vamos lá. 12% está no Brasil. As principais bacias hidrográficas, vamos dar um destaque aqui para o Amazonas, São Francisco, Paraná, Tocantins e temos diversas outras, ok, pessoal? Mas essas aqui vão ter um destaque muito grande aqui para a gente. A Amazonas já falou aqui, ó, 70% de toda a água disponível no Brasil está só nessa bacia hidrográfica. Ficou uma porção muito grande do território nacional, beleza? Daí você tira, pessoal, que essa galera que tem lá tem uma disponibilidade hídrica muito grande, muito alta, mais do que qualquer outra região do Brasil, você pode ter certeza. Professor, é verdade? Teve caso aqui, até mesmo na região de São Paulo, que tem uma disponibilidade hídrica, assim, muito boa em relação a outras regiões. São Paulo falta água, Rio de Janeiro falta água na casa das pessoas, deveria o quê? O desabastecimento das principais bacias hidrográficas que servem para o abastecimento humano quanto para as indústrias. Eles dão prioridade a quem? As indústrias, a agropecuária. O ser humano consome relativamente pouco em relação às outras atividades, ele vai ser visto como não sendo como prioridade. Ok, pessoal? Por isso que falta água. Mas para a agropecuária não vai faltar água nem para as indústrias. Beleza? Também tem fatores econômicos em relação a isso. Imagina, se as indústrias pararem, não tem por que elas estarem contratando pessoas. Entendeu? Então, tudo tem um peso, assim, na sociedade. Ok? E, então, professor, o que ele vai destacar o que para a gente? Nesse mapa hidrográfico, ele vai destacar a bacia do Amazonas, a bacia do Rio Tocantins Araguaia, a bacia Atlântico Nordeste Ocidental, que lá junta diversas pequenas bacias hidrográficas, beleza? Bacia do Rio Parnaíba, bacia do Rio São Francisco, bacia do Atlântico Nordeste Oriental, bacia do Atlântico Leste, bacia do Atlântico Sudeste, bacia do Atlântico Sul, bacia do Paraguai, do Paraná e do Uruguai. Beleza? São diversas bacias hidrográficas que são de grande relevância aqui para o Brasil como um todo. Dentro dessas bacias aí, professor, tem algumas bacias menores? Claro que tem, são diversas bacias menores. A bacia do Rio Doce, a bacia do Rio Jaguaribe, são diversas outras bacias que são de menor porte, mas de grande importância para a região onde ela está. Ok, pessoal? Então, vamos para frente. Brasil, das águas, vamos para números, ok? Vamos lá. Acompanhe comigo no material de vocês, pessoal. Os números disponibilizados pela Agência Nacional das Águas, ANA, Agência Nacional das Águas, ANA, e pela Agência Nacional de Energia Elétrica, a ENEL, sobre recursos hídricos no Brasil, impressionam. Por exemplo, a bacia do Rio Amazonas é a mais extensa do mundo, com 6,1 milhões de quilômetros quadrados, nos quais 63% estão só do Brasil. Daí você tira do tamanho que é a bacia do Rio Amazonas. É uma bacia tão grande que ela extrapola os limites brasileiros, os limites do nosso próprio país. Mas nós temos um destaque muito grande porque 63% dessa bacia hidrográfica está só no nosso território. Então a gente é privilegiado. Sinta-se privilegiado. Essa bacia contribui com pouco mais de 70% de toda a água disponível no país. E aí você tira, né, pessoal? Olha o tanto de água que tem somente em uma bacia hidrográfica. Beleza? É muita água. Outras regiões hidrográficas como rios extensos e caudalosos são a do Tocantins, cujos rios principais são do Araguaia e Tocantins, e a do São Francisco, cujo rio mais importante é o São Francisco, e a principal fonte de água nas comunidades do semiárido. Destaque muito grande aqui para o Rio São Francisco. Deve-se destacar também a extensão
e o potencial de aproveitamento dos rios Paraná e Paraguai nas respectivas regiões hidrográficas. Rio Paraná, pessoal, vai ser muito importante, pessoal, uma fonte de água muito importante e também dá para se aproveitar essa força da água para gerar o quê? Vou colocar aqui, deixa eu apagar. Pronto. Energia hidroelétrica. Energia hidroelétrica, pessoal. Uma das energias que pode ser gerada de forma limpa, aproveitando somente o quê? A força das águas. Isso é muito importante aqui para o Brasil. Uma das nossas principais fontes de energia do território nacional vai ser a energia hidrelétrica. Dando destaque para a usina de Itaipu. A usina de Itaipu, pessoal, é uma das maiores do planeta. Eu acho que só perdeu agora para a usina de Três Gargantas da China, que é uma usina gigantesca. Mas Itaipu, durante muito tempo, foi a maior usina hidrelétrica do planeta. Beleza? Então, o Brasil sabe aproveitar, pelo menos está tentando administrar um pouco desse potencial que tem aqui no nosso próprio território em relação às águas. É uma quantidade de água enorme. Beleza, pessoal? Tem que aproveitar. Até mesmo nas bacias hidrográficas de menor porte, como a do Rio São Francisco. De menor porte, professor? Sim. Por quê? A do Rio São Francisco, pessoal, ela adentra uma região de semiárido. Ela não tem um aporte de rios menores tão forte assim como em outras regiões, que estão em locais que sempre chove muito, que tem uma disponibilidade hídrica, os rios sempre estão com seu leito ocupado por água. Beleza, pessoal? Então, o Rio São Francisco ele vai ter como principal fonte o próprio Rio São Francisco. Ele vai ter outros afluentes? Vai ter outros afluentes, mas só que eles não vão dar esse suporte tão grande assim ao Rio São Francisco. Ok? Então, e mesmo assim, pronto, para complementar o pensamento, e mesmo assim, o Rio São Francisco tem a possibilidade da geração de energia hidrelétrica. Beleza? Dá para aproveitar esse potencial dele. É um potencial muito grande. A região Nordeste como um todo é abastecida por ele. Beleza? Vamos lá passar o slide aqui, o material de vocês, pessoal. E vamos falar de uma coisa que vai ser de grande importância aqui para a gente também. Que coisa é essa, professor? Do Tesouro Brasileiro. Acompanhe o material de vocês, vocês podem observar. Que Tesouro Brasileiro é esse? Vocês lembrem que o Brasil tem 12% da água. A água já vai ser escassa no mundo. Daqui mais ou menos uns 30, 40, 50 anos vai estar em um nível alarmante, a água doce. E o Brasil tem 12%. E além de toda a água disponível nos rios, lagos, lagoas, nós temos a água que está no subterrâneo. Destaque aos lençóis freáticos. Beleza? São os lençóis freáticos, pessoal. São lençóis de água que estão no subsolo, que armazenam grandes quantidades de água. Sempre, todo canto tem um lençol freático. Quanto mais profundo você cavar, maior vai ser a quantidade de água que você vai encontrar. Só que vão existir lençóis freáticos que têm um nível de água muito grande e tem outros que vão ser menores. O Brasil, pessoal, tem dois lençóis freáticos que têm a maior quantidade de água no subterrâneo disponível do planeta. Qual é? O aquífero Guarani e o aquífero do Amazonas, que em extensão ele é 4 vezes maior do que... Extensão não, em quantidade de água, no caso, perdoa. Quantidade de água ele é 4 vezes maior do que o Guarani. É muita água. Era natural de que isso acontecesse, né, pessoal? Também, 70% da água está naquela bacia hidrográfica. Então, a água no subterrâneo também ia ser meio que natural de se encontrar. Beleza, pessoal? Ao pé do chão, na região norte, o Guarani, no centro-sul, que se estende por Uruguai, Argentina, Paraguai, além do Brasil, são duas importantes reservas de água doce situadas no subsolo. Um aquífero não é um rio subterrâneo, mas um conjunto formado por camadas arenosas que armazenam água e são recobertas por rochas. Ok, pessoal? Deram características
dos aquíferos. E aqui, pessoal, no material de vocês, eu trouxe uma imagem aqui que pode planificar a ideia do tamanho dos aquíferos para que vocês tenham noção da importância e da grandeza deles, ok? Primeiro, o aquífero do Grande Amazonas. Extensão 1,3 milhão de quilômetros quadrados, com volume de água de 162 milhões de quilômetros cúbicos, ok? E o Guarani também foi o primeiro a ser descoberto e amplamente explorado. Sistema do aquífero Guarani, 1,2 milhão de quilômetros quadrados, com 840 mil quilômetros quadrados somente no Brasil. Ele é tão grande que ele está avançando em outros países, ok? Destaca a Argentina, Paraguai e Uruguai. E volume de água é de 39 milhões de quilômetros cúbicos. Olha aí, um é 162 milhões de quilômetros cúbicos e esse é 39 milhões de quilômetros cúbicos. É os dois, pessoal, é uma grande quantidade de água, é muita água no subsolo. É uma importante reserva hídrica que o Brasil tem para possíveis futuras possibilidades que venham a acontecer aqui, no caso, faltar água na parte superior, na camada mais superficial da Terra, ok? Isso pode acontecer no futuro. Tem empresas que exploram esse aquífero, sim, deliberadamente, fazem um furo no chão e pronto. Quem é que vai dizer que elas não estão explorando? Explora para a agropecuária, grande maioria para a agropecuária, para as indústrias. E como não tem cobrança, porque a empresa mesmo fura e ela vai consumindo, aí fica por isso mesmo. O aquífero Guarani vem sendo amplamente explorado. Beleza, pessoal? E o do Amazonas nem vem sendo tanto, porque já tem essa grande quantidade de água superficial e eles não têm essa necessidade de explorar o subsolo ainda, né? Mas pode chegar a um ponto que isto vem acontecer sim, beleza? Mas vamos avançando. Agora, pessoal, nós vamos avançar um pouco mais em nosso conteúdo, ok? Professor, o que nós vamos falar agora nessa parte aqui de recursos naturais do Brasil, na parte 2? Nós vamos falar, sabe o que, pessoal? Sobre biomas. Biomas, o que são biomas, pessoal? Vamos lá, lembrar. São comunidades de larga extensão de plantas, animais e micro-organismos que se interrelacionam, identificando-se em escala regional ou planetária. Professor, então isso quer dizer o quê? Se eu posso ter animais, vegetais e em uma escala assim, do tamanho de uma garrafa, em uma garrafa, eu posso ter um bioma? Pode sim. Em um pote, em uma sala, em um bairro, em uma cidade, não importa a escala, você pode encontrar o bioma. Mas o que vai fazer o bioma ser um bioma mesmo, de fato? É porque ele vai ter características únicas, ok? Ter suas características. E nenhuma outra região vai ficar tão parecida como ela, beleza? Por exemplo, região sudeste está dentro de um bioma. Sudeste está dentro do bioma totalmente diferente da região nordeste. Será que é totalmente diferente mesmo, professor? Sim, ele vai ter suas diferenças. Por isso que eles vão se diferenciar até mesmo em relação aos biomas, ok? E aqui eu trouxe o que pra gente, pessoal? Trouxe um mapa para a gente pode identificar os principais biomas do Brasil. Ele vai destacar o quê? Bioma Amazônia, bioma Caatinga, bioma Cerrado, bioma Pantanal, bioma Mata Atlântica, bioma Pampa. Beleza? São 6 biomas que nós temos no Brasil. E todos eles vão se diferenciar e vão ter suas características próprias e que vão torná-los únicos. Beleza? No Brasil tem um bioma que é único, não tem em nenhum outro canto do planeta. Qual é? Bioma Caatinga. Beleza? O bioma Pampa, ele pode lembrar outros biomas, só que recebe um certo nome aqui. O bioma Cerrado, ele lembra também, tem características de outros biomas que estão espalhados no mundo. O Pantanal tem características de outros biomas, tá certo? O Amazonas é aquela florestinha de floresta
tropical barra equatorial, que vai ter uma certa... uma coisa única, beleza? Vai torná-lo único. Mas ele vai ter muitas características que são de outros biomas ao longo do mundo, aí, que de outros países do mundo. Mas o bioma exclusivamente brasileiro é o Caatinga. Por quê? Só tem aqui no Brasil, na região Nordeste. Regime de chuvas vai contribuir, a quantidade de sol vai contribuir, as massas de ar que influenciam na região vão contribuir para que esse bioma se torne único. Beleza, pessoal? Vamos lá. Ó, cada bioma tem sua característica própria, tanto em caráter vegetal quanto em animal. Podemos destacar, assim, os seguintes biomas. Vamos falar a característica de cada um desses biomas aqui, ok? Amazônia, você identificar tipos de floresta como igaipós, quase sempre inundadas, matas de vaza, matas de inundação periódica, matas de terra firme, sem inundação, e manchas de cerrado de campos. Tudo isso vai fazer parte do bioma Amazônia. Isso nós estamos falando somente do vegetal, mas o regime de chuvas, o regime de chuvas vai ser único no Amazonas. O que mais? Os tipos de animais que lá habitam vão ser, em grande parte, exclusivos daquela região, únicos daquela região, endêmicos, né, no caso. O que mais? Sobre a vegetação daquela região, pode ser única, né? São diversas características únicas que vão dando esse caráter exclusivo do bioma Amazônia. Beleza? Vamos lá para o próximo. Mata Atlântica. A Mata Atlântica, por sua vez, é uma típica floresta pluvial, ou seja, ligada ao regime de chuvas da faixa litorânea, associada a chuvas da barreira do litoral. Contudo, originalmente, ela avançava no interior, sofrendo influência também da altitude e dos climas continentais. Beleza? A Mata Atlântica, pessoal, vai ser aquele tipo de mata que vai se desenvolver principalmente ao longo aqui do litoral brasileiro. Só que em certos pontos, ela vai começar a adentrar. Que tem a possibilidade, mesmas características que tem no litoral, então ela vai adentrando. Ok? Só que, vocês lembram das aulas de história, lembram das aulas de geografia, onde nós já tratamos sobre isso. Quem chegou aqui na parte litorânea do Brasil e dominou tudo? As caravelas aqui dos portugueses. Beleza, pessoal. Os portugueses chegaram aqui e voltaram para quebrar. E aí, professor, o que tem a ver com a Mata Atlântica? É o seguinte, um dos primeiros elementos explorados pelos portugueses aqui no Brasil foi o pau-brasil, que é um tipo de vegetação original da Mata Atlântica. Eles começaram a desmatar a partir dali e foram adentrando em busca de pau-brasil. Quanto mais pau-brasil eles encontravam, mais eles cortavam e levavam para Portugal. Beleza? Então, isso contribuiu para que a Mata Atlântica começasse a diminuir seu tamanho. A mata que estava limitada aqui, muitas vezes, ao litoral, e já começou a ser diminuída. Outra coisa que influenciou isso foi o crescimento das cidades. As manchas urbanas aqui no litoral foram ficando cada vez mais intensas, dando destaque aqui para a região sudeste, São Paulo e Rio de Janeiro, uma das maiores cidades do Brasil, que praticamente substituiu a Mata Atlântica pelo quê? Por casas, por ruas asfaltadas, por prédios. E tudo isso vai ter uma consequências drásticas aqui no regime de chuvas, na dinâmica dos animais ali. Então, tá aqui dos 100% da Mata Atlântica que tinha antes, hoje resta apenas de 5 a 7% aqui, sendo bem generoso. Então, praticamente uma mata que morreu. O crescimento do Brasil fez com que a Mata Atlântica decaísse, ok? Vamos lá para o próximo. O Pampa. O Pampa tem 4 tipos de domínio vegetal, exemplo da estepe, das formações pioneiras, das florestas decíduas e semidecíduas e também da floresta estacional. Além da grande variedade animal, onde destacamos a onça-pintada e a jaguatirica. O Pampa, pessoal, vocês podem observar no mapa, ele é um bioma assim, bem pequeno, fica mais na região sul do Brasil. Ele é muito amplamente usado para pasto
E essas atividades humanas vêm fazendo com que o Pampa, ele também vem perdendo seu tamanho, sua mata original. Perdendo para quem? Para o gado, para a agropecuária. Beleza, pessoal? Então, o Pampa, apesar de pequeno, ele vem perdendo mais espaço ainda. Apesar de ocupar pouco espaço no Brasil, ele está perdendo o que tem. Beleza? Então, isso é algo a se estudar. Se for comparar proporcionalmente com outros biomas, ele pode ser também um dos mais devastados do Brasil. Ok? Vamos lá para o próximo. O Pantanal, ou Complexo do Pantanal, é o menor bioma brasileiro e a maior planície de inundação do mundo, com 250 mil quilômetros quadrados de extensão. Considera pela UNESCO como patrimônio natural mundial e reserva da biosfera. Essa região possui grande biodiversidade, contudo, muitos animais desse bioma estão ameaçados de extinção. Exemplo da onça-pintada, da onça-parda, do cervo do Pantanal, da arara azul, entre outros. Tudo por quê, pessoal? O Pantanal também é amplamente usado por quem? Por setores da agropecuária. Você já assistiu aquela novela? Você, não sei você, mas os mais antigos já assistiram, que é o Pantanal da novela. Foi contexto de quem? De um cara lá, que era um grande criador de gado. Ele já era o maior criador de gado da região. E ali, pessoal, virou característica daquela região. Criação de gado. É uma área inundável, certas épocas do ano, a água chega a subir muito, muito mesmo, deixando tudo inundado. Beleza? E essas atividades humanas vêm sendo, contribuindo, na verdade, para destruir a dinâmica natural daquela região. Por exemplo, pessoal, e aí? O que é que o gado tem a ver com a dinâmica natural da região? Tem nada a ver. Mas, seguinte, o criador de gado vai querer ver seu gado morrendo por causa de uma onça pintada? Não. O que é que ele vai fazer? Vai matar a onça. Ele vai, tem um cervo ali, vamos caçar? Caça o animal sem necessidade. Tem o jacaré, pronto. Usa o couro do jacaré para fazer bolsa, explora aquela potencialidade que aquela região tem, né? Mas explorar até tal ponto que pode ser um recurso que não tem mais volta. Coitados dos animais, vão ser explorados até o limite. Beleza? Então, essas atividades humanas são prejudiciais à dinâmica do bioma. Ok? Vamos avançar. Vamos lá? No semiárido está a caatinga, uma espécie de mata seca que perde suas folhas num período de estiagem e possui folhas grossas e espinhos como adaptação à seca. Há poções como a caatinga arbórea, mais densa, e outras como a arbustiva, com forte presença das cactáceas. Beleza, pessoal? Isso aí já vai ser característica da caatinga, devido ao regime de chuvas ser bastante reduzido em relação a outras porções de território brasileiro. Essa vegetação vai ter que se adaptar para sobreviver ali. Nós temos o quê? A caatinga aqui que tem maior quantidade de vegetação, que é o quê? Arbórea. E tem a arbustiva. Devido ao forte regime de secas, ela vai ter que se adaptar. As plantas não vão crescer muito. Eles vão transformar suas folhas em espinhos para evitar a evapotranspiração. Tá certo? Tudo isso vai ser característica da caatinga, além dos animais que estão adaptados, os animais de menor porte. Nós temos também felinos na caatinga, que são de menor porte. Animais que são únicos daquela região. Animais que vão e vêm devido aos períodos de estiagem, tá certo? Tudo isso são características da caatinga. Cerrado. No cerrado, apresenta uma variação de espécies, de porte, de densidade e da vegetação. Um traço marcante é a presença de árvores tortuosas, com folhas grossas e troncos de cortiça espessa. Com as estações de seca e de chuva bem definidas, espécies arbóreas se desenvolveram, no caso, raízes que podem medir até 15 metros, para que, assim, retirem a água das grandes profundezas. Beleza, pessoal? Características da região cerrada. As árvores são tortuosas, ok? Ou seja, tem um tronco torto. E suas raízes são bastante profundas. Para que, professor, que ela vai ter raiz profunda? Maior do que o tamanho da sua copa. Por quê?
para buscar água no período de estiagem. Beleza? Na mata de cerrado, pessoal, existe um período de estiagem tão forte que as queimadas vão ser naturais daquela região. E qual outra característica que tem lá, que vai fazer com que ela sobreviva até mesmo às queimadas, o seu tronco ser bem espesso, não fazer com que ela morra por dentro. Se ele for um tronco fino, aí ela pode praticamente dar adeus à vida. Mas como ela é adaptada a isso, o tronco dela é mais grosso, parte mais externa do tronco queima, mas ela continua viva. São é características dessa região, da mata dessa região. Só que, como eu falei anteriormente, pessoal, aqui também está sofrendo sérios danos. O cerrado está sofrendo sérios danos devido às ações humanas. Por que, professor? Seguinte, a agropecuária escolheu o cerrado como o local para que ela crescesse, para que ela atingisse o mundo. Foi o cerrado. Praticamente 50% do cerrado, 50% dele, somente isso, em 50 anos, sumiu. Virou o quê? Plantação de soja. Virou pasto para o gado. Virou o quê? Grandes produtores de outros grãos, assim, de milho, de feijão, de amendoim, diversos outros grãos, beleza? A mata original está sendo substituída. E esse processo aqui não parou. Provavelmente no próximo ano vai subir, daqui a 10 anos vai subir mais, até que não haja mais mata original. Beleza, pessoal? Isso nós temos que pensar direitinho em relação à economia, ao crescimento do Brasil e também à parte natural. A parte natural do Brasil é muito importante. O Brasil recebe um destaque mundial devido a ter uma grande diversidade natural. Beleza? Então, deve-se preservar a parte natural do Brasil. Porque o Brasil tem essa quantidade enorme de biomas e biomas que são únicos, características únicas. Beleza, pessoal? Vamos lá. Agora que nós já sabemos dos 6 biomas do Brasil, nós podemos falar também das unidades de relevo. Também são importantes ao determinar o clima e o bioma de uma região. Claro, pessoal, o relevo vai ser muito importante em relação a isso. Imagine se o nosso relevo for só de montanhas. Vocês acham que nós íamos ter uma região tão grande assim como o Cerrado? Não, ia ser totalmente diferente. Será que ia ser úmido? Será que ia ser seco? A quantidade de desertos no Brasil poderia ser grande, pequena, poderia nem existir? São diversas coisas que o relevo pode influenciar também. Beleza? Vamos lá ler o nosso material. O relevo integra os domínios naturais e exerce importante papel nas dinâmicas climáticas e na distribuição das formas de vida. Várias classificações foram propostas para que as unidades de relevo fossem mais bem conhecidas. A proposta que segue foi criada por Jurandir Ross, que identifica 3 unidades básicas de relevo aqui no Brasil. Quais são essas unidades? Planalto, planície e depressão. Só que está faltando uma, não? Tem uma que eu estudei no colégio, são 4 unidades. Qual é essa outra que falta? Da montanha. Só que o Brasil, pessoal, o Brasil não tem montanha. Não tem montanha como tem no Everest, como tem no Chile. Não tem essa cadeia de montanhas. Então, isso aqui esquece. O Brasil vai ter o quê? Planalto, planície e depressão. Distintas entre si, não apenas pela altitude, mas também pelos processos que deram origem a isso aqui. Ok, pessoal? Com isso, percebe-se que, dentre outras características, que a maior parte do território brasileiro é constituído o quê? Por planaltos e depressões, unidades nas quais os processos de erosão predominam sobre o processo de deposição de sedimentos. Ou seja, no Brasil, nós temos planalto, planície e depressão. Aqui nós temos o nível do mar. Está muito elevado esse nível do mar. Mar, aqui nós temos planície
Nós temos Planalto, Planície e também a Depressão. Planalto, Planície e Depressão. Beleza, pessoal? O que vai predominar no Brasil? Os Planaltos. Ok? E ele dá uma característica aqui do Brasil, que no geral, os processos de formações do Planalto estão ligados principalmente a serem regiões que vão ser mais erodidas do que sofrer depósitos de sedimentos. Beleza, pessoal? Planície vai receber mais depósitos de sedimentos. Depressão mais erodido, Planalto mais erodido. Ok? As formações que existem aqui no Brasil são bem antigas mesmo. Então, elas vão ser bem mais erodidas porque elas passaram por um processo de erosão de milhares e milhares e milhões de anos. Beleza? Esse processo de erosão vai ser maior do que o processo de deposição de sedimentos. Ok? Uma característica do relevo do Brasil. Brasil, trecho de relevo. Planalto, por isso está pensando. Planalto, ele é plano e ele é mais alto. Planície está no mesmo nível do mar. E depressão são áreas rebaixadas em relação ao seu entorno. Lembre-se disso. Depressão, áreas rebaixadas em relação ao seu entorno. Planície está no mesmo nível do mar e recebe mais sedimentos. Planalto, eles são planos e mais altos, relativamente mais altos em relação às planícies. E são bem mais erodidos do que sofrem deposição. Ok, pessoal? Características do relevo do Brasil. Pessoal, e para finalizar a nossa aula, eu trouxe algumas questões para que a gente possa resolver juntos, ok? Então, preste atenção que lá vem mais questões aqui para a gente. Primeira questão, sobre Mata Atlântica, que é uma floresta tropical que se estende ao longo do Rio Grande, desde o Rio Grande do Norte até o Rio Grande do Sul, em montanhas, planícies e litorâneas. São características dessa floresta, exceto a característica da floresta da Mata Atlântica. Pode ser floresta também, sem problema. A. Apresentar grande diversidade de plantas e animais. É uma característica da Mata Atlântica? Sim. Ele quer o quê? Aqui não é. Vamos para o próximo. B. Proporcionar abrigo para os animais em extinção. É uma característica dela? Sim, ainda não? Vamos lá, para o próximo. C. Possibilitar o desenvolvimento do turismo. D. Apresentar baixa quantidade de espécies e de indivíduos. Pessoal, essa questão aqui é como se fosse uma pegadinha aqui pra gente, ok, pessoal? Vamos lá ler os itens, pessoal. Primeiro item. A. Apresentar grande diversidade de plantas e animais. Ele apresenta grande diversidade de plantas e animais? Sim, apresenta. Ele quer o quê? O item errado, o item incorreto. Vamos lá para o próximo. B. Proporciona abrigo para os animais em extinção? Claro que proporciona, é a mata. Ela pode ser usada para isso, pessoal. E os animais que estão lá, a maioria estão em extinção e pegam a única parte que sobrou, um local para eles sobreviverem. Ok? C. Possibilitar o desenvolvimento do turismo. Turismo, pessoal, ligado ao ecoturismo, aquele turismo sustentável, onde não necessita de hotéis luxuosos dentro da mata, que desmatam. É um turismo ligado a trilhas, onde você pode conhecer a região e conviver naquela região sem problema nenhum, sem deixar o rastro ruim do ser humano. Ok? Sobrou o que para a gente? O item D. Apresentar baixa quantidade de espécies e de indivíduos. Isso é uma mentira, pessoal. Mata Atlântica tem uma grande quantidade de espécies e indivíduos, tanto animal quanto vegetal. Beleza? Muitos deles estão em extinção, mas tem outros que estão tentando ser preservados ali, são únicos naquela região. Ok, pessoal? Então, o item correto aqui é o item D. Vamos lá para o próximo. Passar aqui. Pronto. Isso aqui vai ser uma questão muito boa, ok? Leia comigo no material de vocês. Os domínios morfoclimáticos brasileiros são conjuntos espaciais de grande dimensão que apresentam características interativas próprias de relevo, solo, condições climáticas, vegetação e recursos hídricos. Com esse enfoque, analise os itens abaixo e, a seguir, assinale a alternativa correta. Vamos lá para os itens. Item 1. O domínio amazônico representa extensas áreas de florestas contínuas
importantes reservas de biodiversidade do mundo. Pessoal, tamanho, lembra do mapa lá, tamanho da, do bioma Amazônia, até onde ele chega. Então, provavelmente ali vai ter uma das maiores reservas animais e vegetais do mundo. Beleza? Então, isso aqui que ele está falando aqui, pode se considerar verdade. Vamos lá. Dois, pessoal, vamos lá. O domínio cerrado, caracterizado por savão tropical, predomina os planaltos e chapadões do Brasil Central, ocorrendo também pequenas áreas isoladas do domínio amazônico. Pessoal, a parte do cerrado, como vocês podem observar no mapa aqui, que foi disponibilizado aqui no material de vocês, está na parte central do Brasil. E nessa parte central vai predominar o quê? Os planaltos, ok? Então, aqui o que ele está falando é verdade. Nem só de Brasília. Brasília fica praticamente no meio do cerrado brasileiro. E é também conhecido como Planalto Central. Beleza? Dica muito importante aí para vocês. Uma dica boa. Lembre-se da prova. 3. Dentre os domínios morfoclimáticos, ocorrem extensas faixas de transição, denominadas de mares de morro. Pessoal, uma coisa aqui sobre os biomas, que a gente não abordou assim. Então, mas vamos abordar agora, não tem nada perdido ainda. As faixas de transição. O que são as faixas de transição, professor? Seguinte, pessoal, entre um bioma e outro, tipo assim, você não vai estar no Amazonas, ah, eu estou aqui, agora estou no Cerrado. Não, existe uma área de contato entre o bioma e outro, onde se vai dividir as características de um e de outro, tá certo? Então, quer dizer o quê? O professor quer dizer aqui, que ele está falando o seguinte aqui para mim, que entre o bioma Cerrado e o bioma Caatinga, existe mar de morro? Não, pessoal. Mar de morro está principalmente ligado na Mata Atlântica, somente ali, na parte litorânea do Brasil. Próximo ao mar tem vários morros ali. O próprio problema já disse, região sudeste do Brasil, mas vai começar um pouco na região nordeste, beleza? Região nordeste até o sudeste do Brasil vai predominar mais de morro, mas não necessariamente precisa estar nas faixas de transição, ok? Então o item 3 está errado. Vou colocar aqui para a gente não se perder, né? 1, correto. 2, correto. 3, errado. Vamos lá, o 4. O domínio da Caatinga ocorre no semiárido nordestino e tem sido comumente descrito como pobre em espécies. Pessoal, o que vocês acham dessa aí? Será que o bioma Caatinga é pobre em espécies? Eu creio que não. Cada um tem suas riquezas, tanto na parte natural, quanto na parte natural, claro que é natural, na parte vegetal, quanto na animal. Ok, pessoal? Vamos analisar os itens aqui que estão aqui disposto aqui para a gente. Primeiro, correto, tudo que tem um está certo. Item A, apenas 1 e 2. B, 1, 2 e 3. C, 1, 2 e 4. D, 1, 3 e 5. 1, 3 e 4, no caso. E E, todos os itens estão corretos. Pessoal, o item 3, tudo que tiver 3, você pode excluir, beleza? Qual que tem 3? O item D, o item E e o item B. Sobrou o que pra gente? O item A e o item C, ok? Sobre o domínio da Caatinga, que ocorre no semiárido nordestino, tem item sido comumente descrito como pobre em espécies? Isso aí pode, será que é verdade, pessoal? Pessoal, o domínio da Caatinga, sim, ele é descrito assim, fortemente como sendo pobre em espécies. Por quê? Devido à pouca quantidade de água. Se tem uma pouca quantidade de água, não vai ter essa diversidade tão grande. Mas isso, apesar dele ser descrito assim, não quer dizer necessariamente que ele seja assim, ok? Mas ele é comumente descrito dessa forma. Então, podemos considerar a 4 como correta. Então, 1, 2 e 4, o item C. O item C está correto. Beleza, pessoal? Então, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse conteúdo, pessoal. Conteúdo muito interessante, apesar de ser extenso. E vocês podem procurar mais, estudar mais, para aprofundar nossos conhecimentos em relação a isso e, na próxima aula, participar cada vez mais. Ok, pessoal? Então,
É isso. Espero que vocês tenham gostado. Abraço e até logo.